E aí galera, vocês pediram, a Phibs Games fez controle com click mouse. Esse controle já está modificado com o nosso kit de alta performance, né? Pedals e tal, e agora foi adaptado o click mouse. O pessoal vinha pedindo bastante. É um curso bem pequeno, tá? É um curso bem pequeno, né? Dispensa o stop trigger, né? E tem respostas imediatas, delay zero, né? Tanto no LT quanto no RT, né? Eu vou fazer uma demonstração aqui para vocês, tá? Aqui você pode escutar o estalinho do clique, ó. Fica show de bola, pessoal. Então, quem tiver interesse em adquirir, pode adquirir os nossos controles prontos ou mandar o seu controle para fazer a adaptação, tanto do kit de alta performance, kit pedals, quanto o mouse click. Vou deixar o contato na descrição aí, quem tiver interesse é só chamar.